Acho que eu tinha atingido os caras do vermelho, eu tô atingindo dos azul. Pra que serve esse vidrinho? Ai! Ah! Nesse focando em mim, você acha que você vai me salvar? Olha ali um vermelho ali, ó. Nas minhas costas, mais ou menos. Ali, ó, pra trás, pra trás. Deixa eu ver, cadê? Aí atrás de mim, velho. Isso é também negócio. Vão jogar o da dança parte no raio.